Baluarte, baluarte. Meu pai do céu. Gente. Baluarte brutal. Vai ser brutal mesmo. É, aqui tem marreta. Aí dropa marreta pra caralho. Tem um trem piscando ali. Virou que aquilo? Ah, tem drone aqui, né? Os dronezinhos. Olha o tanto. Quem morrer primeiro é a mulher do padre, viu? Dá pra cair em cima do drone, vocês estão ligados, né? Ué, mas por que que eu cairia em cima do drone? Você cai, já pega um cai no último chão. Ó, caí aqui, tem uma 12. Uma arminha legal. Peguei a pior arma que eu jogo. Não é 12. Eu não tô conseguindo correr. Ai, jogo bom. Eu não tô conseguindo correr, a parte shift não corre. Acidentaram. É o bug, ele bugou. Ah não, bug. Não tá correndo. Ai, Deus. É o mesmo que aconteceu comigo naquela partida, sabe? Uma marreta. Não, nossa partida voltou normal. Olha o tanto de talvez gente. Se você cair e levantar, ele desbuga. Ah, mas eu não vou cair por causa disso, né, mano? Tem um cara que começou a cair. Tô vendo, Brenga. Deixa eu ajudar. Ai, foi embora, moço. Tem um leão por aqui. Pegando mais bala que o caralho. Tem uma marreta sobrando aqui. Valeu, Lê, você me salvou. Tamo junto! Tamo você junto! Salvou demais. É isso. Eu nem vi, cara. Eu quero falar que... Sem chute em cima de você, Messias. Nossa, o cara tá muito... Tá muito miado, cara. É uma brobra. Mr. Mosquito? Que arma que tem aqui? Não gostei. Não. Alguém aí quer isso aqui? Opa, tá aqui o negócio errado. Ô Letícia, pega aí, ó. Vou jogar aí pra janela. Ah, obrigado. O que que você tacou? Chudão. Um potinho. Ué? Tá aqui um chudinho. Eu tô com um chudinho na mão. Gente, vem cá, eu tô flutuando pra vocês ou tá bugado pra mim? Tá bugado pra mim. Nossa, normal. Aqui o chão tá invisível pra mim. Ué. Olha que jogo bom. Que maravilhoso. Eu tava vendo tudo que tá ali embaixo de mim ainda. Cara, que coisa horrível. Você viu o jogo da Ubisoft por acaso? Ó, tem um barril aqui, alguém quer? Tô full. Ah, tá todo mundo full. Eu posso levar esse shieldão. Ih, eu não consigo correr também agora, o shift. Morreu. Tem um shieldão aqui. É bug. Não sei se alguém tá levando. Eu tô levando. Cadê? Ah lá, que coisa horrorosa, não poder correr, cara. Tá bom. Eu não consigo correr também, bugou total aqui. Deixa que... Se eu dançar, eu consigo correr. Que ruim, não consegui correr, velho. Que é isso? Horrível, meu. É horrível. Eu voltei pra... Tenta voltei season 1. Tenta escorregar e voltar. Não volta. Não vou. E se começar a vir treta muito louca, acabou. É, um problema. Tem bala de 12? Só tô com 8. Tem aqui. Tô com 18. Ah, tem um baú aqui dentro. Aqui. Eu queria tanto martelo. Chita aqui. Valeu. Aqui tem bala de 12. Ah, eu já achei, mas você dropou. Ah, já achou? Tem uma Scar verde aqui. Não sei se vocês estão com algum. Cadê o bagulho? Não é Scar, não. Ué. Cara, eu quero ir embora. Só queria um farozinho de sangue, só esse. Queria poder correr, meu boneco sedentário. só funciona com aquela arma, né? Só funciona com aquela perita. Cara, eu acho que qualquer vida... Ah, dropei o faro de sangue. É Sniper Arc. Sniper Arc? Funciona? Uhum. Faz a sniperzinha e aí, ó. Cara, a rifle eu... AE e ó. Vou ter um treco aqui sem correr, hein? Vou ter um treco.
Olha aqui, eu tô andando 5 por hora, velho. Meu Deus! Caiu. Ah, o parque foi de base. Não, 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 eu tenho aquele perk de voar. Relaxa. Ah, eu vou pegar esse porco aqui só pra eu correr, que eu não aguento mais. Voltamos Season 1, velho. Onde você tá indo? Você tá voando? Tô ficando o maluco que a gente marca pra matar, porra. Deve estar ali dentro. Nossa, eu ouço muitos tiros. Aqui, aqui, achei. Tá na motocineta. Foi lá pra casa do chapéu. Não voltou correr. Posso pegar ouro mais? Meu Deus. Tocar. Deitei um. X1 aqui, sincero. Tem um cara aqui. Pô, tá aqui. Pode ver pra mim. Pé da puta. Tem um outro cara lá de longe, lá, ó. Apertei um. Deixa eu marcar um deles aqui. Como sair? De boas. Ui! Lá. Tô indo nele. Eu matei. Ih, a galinha tá muito longa aqui. Eu não consigo correr pra te ajudar. Tristeza. Dois, Lê. Tem dois aí, Lê. Pois é, mas a gente é quatro. No HP esse cara, Messias. Boa. Eu vou cair aqui, rapaz. No HP, tem um HP esse cara. Eu vou salvar a Letícia e... Ui! Matei. Acabou? Meu Deus, gente. Estão bem? Tô levantando a Letícia, tem que levantar o Brenga. Vou lá. Ô, Messias. Eu tô com 33 de HP, esse é o problema. A gente levanta o Brenga. Vamos usar o poder da amizade aqui. Não, Brenga, não! Não morra! Eu morri. Não. Não desista. 7. Dá pra sair vivo, eu confio. Quanto é que tá safe? Lá na PQP. A próxima safe é aqui. Vocês têm bala de bazuca? Tem duas. Ah, é muito torre. Você safe aonde? Ali onde eu marquei. Você é quem? Ah, eu consigo ver a safe. Ó, sempre que tocar a safe, Vamos mostrar em Eu tenho dois cura-cura, mas eu quero que vocês juntem. Tô chegando aí. Só que devagar, que eu não consigo correr. Eu vou te dar um impulso, peraí. Não, tá amarretado. Vamos descer lá. Vamos descer lá, é mais fácil a gente descer lá, né? Vem cá, ô, idoso. Acabou. Tá aposentado. Você quer o martelo, Chito? Eu tô com um, só que tava sem carga. Ah. Eu acho que é o único que tem que ter um martelo. o seu rumor é disso? Ah, eu também não corro. Você também não corre? Então. Não, mas eu tô com martelo. 2 e 12. Tem um túnel aqui. Você já foi nesse túnel aqui? Não. Vamos lá. Nossa, olha onde ele tá, seu imundo. Que isso, ele sai voando. É que eu tenho bagulho de voar. Nossa, que da hora, que legal. Entra aqui, vocês têm que entrar aqui dentro, mano. Mano, que coisa legal, velho. Tem um túnel aqui dentro, pra tudo que é lado, que louco. Mano, eu queria correr. Eu tô andando. Caralho, esse aqui tirou restart essa torre aqui. É esse trem de gelo aqui que você tá falando? É, olha o buraco que tem aqui. Ó, tem uma marreta sobrando aqui. Gente. Ah, eu tenho um chudão, cadê a Letícia? Eu tô aqui. Chita aqui, ó. Ai, meu Deus. O que foi? Ah, tá. Porque deixa o gelo
Cadê a pessoa cadê de conversar o Brenga? Aqui? Toma. Aparentemente tem uma pessoa valeu, pra valeu. Ali. Eu não falei que vendo aqui, ainda. Viu? Tem gente atirando em mim. Ele deve achar que eu tô sozinho. Falou uns 6. Aqui. Bom modificador primal, pelo amor de Deus. Esse tem bastante chato. Peidar no car. Se o peido fosse maior, eu pegava, mas o peido é pequenininho. É bem pequeno. Às vezes o roxo é maior, não sei. Acho que ele tá muito dano. Eu tenho uma chata. Do rapel. Do rapel. Não corre, como que eu vou usar o Azadel? Ai meu Deus do céu, o jogo vai começar agora! Eu tô maluco, não tô com medo. Vamos ganhar essa aqui. Vamos ganhar essa aqui logo. Onde eu marquei lá é onde é a safe, próxima safe aqui é, vai ser aqui, vamos falar já. Beleza. Nossa, você tinha que ter pegado aquela perk de voar, tipo, poder usar o glider de novo, tá ligado? Eu nunca vi essa perk. Eu tô com ela. Eu não liberei ela ainda. Você pulou de um bagulho alto, você usa o glider. Outra marreta. Eu preciso dessa marreta aí. Tem uma lama aqui. Ah, eu vou ficar de lambreta. Agora eu fico de lambreta pra sempre, velho. Nunca mais sai da lambreta. Estão brigando? Ah não, é a lama. Tá com a lama lá na PQP. Prenga de botão. Deixa eu tomar esse shield aqui. Aqui ó, safe aqui ó. Achei, 270 aqui ó. Marquei, tá no mapa, tá marcado no mapa. Tem muita gente ali. Já começa. Tem outro atrás ali do carro. Tem dois ali. É bom. Era nosso alvo. Era nosso alvo. Os lobos estão mais bonitos, né? Cadê minha lambreta? Sem ela não consigo, velho. Andar. Aqui, ó. Safe aqui. Quem tiver bala de bazuca, eu tô aceitando. Tenho 12. Ah, só. Não tem. Tem 12 balas de bazuca? Uhum, cara, a gente vai ganhar sem conseguir correr? Cê ai, pegou... eu peguei sem querer! Depois você dropa. Pronto. Tem uma bala de bazuca só. Pegou? Ah, eu peguei o máximo já. O máximo é 13. Tem que falar com essa moça? Ou ela não fala? Quando a bala do Chico começa a acabar, você dropa ele. Ela não fala? Olha, a motocineta ela voa quando vocês viram o espaço. Ui! Se você segurar ela vai mais aqui, alto. Aqui, ó. Marquei dois. Tem um dentro da moita ali. Tentei três, cara. Ruxou. Jubeu, Renato. O cara explodiu mesmo. Ah, não, tá aqui. Chegou outro pra ajudar o cara lá, ó. Ou é pra matar ele? Nossa, eu levei na cara aqui. Morri. Um HP esse cara, boa. Tem um nas costas, Brenga. Tô vendo. Ah, o X tá batendo ele lá. Eu fui de arrasto pra cima já. Boa. Eu tenho base de bala. A gente conta três. Um, acabei de matar. Eu tô um pouco baixada, gente. Contra um, é a gente contra um. Cadê a Letícia? Nossa, ele me perdoou, meu amor. É, nós contra um? Não perdoa, não. Nós contra um, tem quatro, nós quatro e ela e um. Ai, sai. Tem cinco, viu? Então. O ponto tá caído, cara. Se não for pro player, ganhamos. Acabei de olhar em volta, mas não achei, não. Tá escondido. Sei lá, se quando fechar a safe, ele provavelmente vai aparecer. Acabou de fazer isso, acabou de acontecer isso. Eu peguei também essa perk. Cadê a mamãe? Alguém atirou, Eu quero... aqui, nessa casa aqui. Atirou em mim o corno! Cadê?
Aqui, aqui. Tá aqui atrás. Boa! Nossa, eu ganhei girando a marreta, velho. A saideira, mano, a saideira sempre, né? Saideira sempre é a macumba, vida, mano. Que porra é essa, velho? É nóis também. Foi a vitória do dia, minha. Puta que pariu. Vai tomando aqui. A minha também. GG.